Alright, Sepul Nation, welcome to another Sepul Quarta. This is the storyteller about Kairos. Amazing, beautiful album. I love this album. It's a lot of reflection here, yeah. Kairos, love the cover, you know, the artwork and everything, the sound. Everything about this album is really, really special, you know, for Sepultura. We had a new label signing with Nuclear Blast. I remember me and Derek, we went to Germany with one of our managers, Frank Hessing, you know, to start looking for a new label. And we have this meeting with Nuclear Blast, with Markus Steiger. He was really into hardcore. He was a hardcore guy. And that was something that was very surprising. And it was something that we had in common. He came from that scene of listening to music, that style. And I did too. So that was something that we had in common that really was great to hear, you know, that we're gonna be with this label to do something very, very special, and to have something in common really, I believe, helped a lot, especially the main person there, giving us the freedom to do whatever we want to do and believing in us. And this was something that was much needed, and it was a relief to hear, you know, to be working with people that actually believe in what you're doing, especially a record label. It's very important to have that connection. And this meeting was fantastic for us, you know. It was a new injection of energy and motivation for Sepultura. Markus was very open about his vision about Sepultura and why he wanted to have Sepultura and Nuclear Blast. It was one of his dreams, you know, to have Sepultura. Eventually, he signed Slayer, you know, which was, I think, his biggest dream, you know, to have Slayer at the label. And we felt very special and seeing a new future for Sepultura. You know, he said, man, Sepultura is metal, okay? Just go for it. And Sepultura have that historically, you know, the influence of punk and hardcore music. And and, you know, it was very a changing aspect of our career that we needed. We needed a very special label. Nuclear Blast is a metal label. You know, people there are working for many, many years from the old school days, that understands the business, understands the bands, the history, and the possibilities for the future, you know. So it was a great meeting. Kairos was just a reflection of that, you know, to have these new people working with us. And we came to Brazil to record in São Paulo with Roy Z. Roy Z was a fantastic choice for us. Roy had been wanting to work with us for a very long time. Many years before he came to me in a show and expressing his desire to work with Sepultura. So he was always committed. He added so much energy into Kairos, the album. He really believed in everything that we were doing. And it was a great collaboration. He came about at the perfect time to do this album. So I definitely have to salute Roy Z for his amazing method of producing. You know, I really learned a lot from him about not being perfect, but really being in that moment. And really, that's the most important thing. It doesn't have to be perfect, but it has to have that feeling that something's very unique and in that moment, Kairos, you know. So it was really something that many things I learned from that recording session and being in that studio. It's unforgettable. So it was really cool to work with him as well. I mean, the same age, you know, we have, and same perspective on things. It was really cool to work with him as a guitar player, to build the leads and to try different situations. And Roy was very important as well, you know, to help us to really arrange the final thing that went to the album. You know, for instance, Spectrum started the way you hear on the album, but then she went originally to a whole different place, like a fast part and a fast, you know, break and everything else. And it was actually a little confusing, you know. And Roy came and, dude, this is the song here, right here. You know, start and keep that flowing, you know. And that's why Spectrum, it is the way it is on the album. And we build the lead together in the studio, because
we kind of wrote the rest of the song in the studio, you know, to be the way it is on the album right now. No, it was very smooth. It was a very creative time. You know, it was a very good experience to have this time to work with Roy. Yeah, the chemistry we have as a band with Gian Dolabella was the second album that we were working with him. You know, he's an amazing musician, an amazing drummer. He has a very clear idea of musical parts. You know, he can play guitar, he can play bass, he can produce. You know, he's a very intense musician and full of ideas. And he put all his energy there. Actually, we have a little video from Gian that he sent to add here at the Storyteller to share his memories about Kairos. Let's see. Hey, fala aí, gente. Jean Dolabella aqui. Bom, primeiro queria agradecer a galera aí por me chamar para fazer parte desse Sepulquarta. Falar oi para todo mundo aí, todos os fãs do Sepultura, a galera da banda também. Espero que todo mundo esteja saudável, bem, em casa, nessa quarentena, né? Nesses tempos estranhos, sem precedentes, mas vamos manter positivo, né? Já já estamos todo mundo na rua aí, fazendo turnês e, enfim, dominando o mundo. A gente está aqui para falar do Kairos, né? Esse foi o segundo disco que eu gravei com Sepultura. Foi uma experiência bem única. O Sepultura tinha... Bom, quando eu entrei na banda em 2006, a gente fez a turnê do Dante, né? O Igor saiu logo na sequência de ter gravado o disco. E eu entrei para fazer a turnê de cara, assim. Na real, logo antes de eu entrar, o Roy Maioga, que eu acredito até que está participando aí também de um dos quadros aí nesse Sepulquarta aí, ele fez um mês de turnê antes, e daí eu assumi, né, a banda e fiquei até 2011. Mas enfim, eu fiz a turnê do Dante. O Alex foi o primeiro disco que eu gravei com Sepultura, né? Foi a primeira vez que a gente entrou em estúdio juntos. E o Alex, o Dante já é um disco conceitual, né? Então, baseado em todo o lance do Dante Alighieri. Já vem com essa coisa do disco ser conceitual e todo em cima de uma ideia, né? Da ideia do livro, da história e tudo mais. E o Alex, que foi o primeiro disco que eu gravei com o Sepultura, também um disco conceitual, né, que vem na sequência do Dante, baseado na história da Laranja Mecânica, né, que tem até a adaptação do filme, para filme, né, do Kubrick. Enfim, essa ideia de fazer discos conceituais, ela tem uma coisa que é interessante, que ela te deixa preso, entre aspas, em um conceito, né, então você tem um frame ali para trabalhar, de ideias, mas ao mesmo tempo isso é uma faísca enorme para a criatividade, né? Porque te deixa muito criativo dentro de uma ideia, então no sentido de explorá-la né, de todos os jeitos, assim. Então uma coisa peculiar, assim, né? Diferente de fazer um disco totalmente só chegar e gravar um disco. Então, quando você tem uma ideia, assim, muito pronta do que é que tem que ser, então você tem, assim, muitas ideias de dinâmicas, de como que é a história e do que dos personagens e do, né, todas as coisas com as letras e tudo mais. Então, assim, é diferente. E depois de muito tempo de turnê, tanto do Dante quanto do Alex, daí a gente entra em estúdio para fazer o Kairos. E aí, nesse disco, tinha uma coisa eu acho que quase subliminar, assim, de sair do conceitual, sabe? De meio que entrar no estúdio e simplesmente tocar, e simplesmente deixar fluir o que a banda era naquele momento. Eu acho que tem uma coisa do Sepultura que eu acho muito foda, que é engraçado que eu falo de uma perspectiva de fora e de dentro da banda, né? Porque eu toquei durante muitos anos,
A gente fez bastante coisa juntos mas eu vi a banda de fora antes de entrar, né? E vejo agora também depois de sair. Mas o que eu tô tentando dizer é muito interessante, e é uma coisa que eu acho muito foda na banda, é que a banda sempre printa uma coisa do momento, assim, sabe? Tipo, não tem muito essa coisa de, tipo, tem que ser assim, ou sempre manter uma coisa do som ou da voz do Sepultura. Óbvio que tem a voz da banda, né? Tem a identidade da banda, não é isso que eu tô querendo dizer. O que eu tô querendo dizer é que o Sepultura nunca teve medo de encarar essas situações, né? Então, tu passou por vários momentos ali, né? A saída do Max, a entrada do Derek, eventualmente a saída do Igor, a minha entrada, eu saindo, o Eloy assumindo. Então, assim, a banda tem essa história de se adaptar ao momento e não virar escravo de uma coisa, né? De um passado, assim. Eu acho isso muito foda. E eu acho que o Kairos foi uma situação muito especial que a gente se viu nesse momento de, tipo assim, cara, vamos entrar pro estúdio e tocar e fazer o que a gente tá a fim de fazer. E tinha uma conversa de tentar, mas não era, eu ia falar tentar uma volta às raízes, assim, mas não era uma coisa explícita no sentido, vamos fazer uma coisa, voltar para as raízes, ou não, nada disso. Era uma coisa bem, que estava acontecendo ali, quase que subliminar, assim, com a gente, de tentar trazer uma coisa ali de volta, trazer uma chama, uma força ali, alguma coisa. E eu acho que isso foi acontecendo ao longo do processo, né? O processo de composição desse disco é muito interessante, porque a gente fez ele muito ao longo das turnês, né? Muita coisa foi. Eu até só para falar um pouco do que aconteceu, né? Depois que eu falei com o Andrés, que ele me chamou para participar, para falar aqui do disco, eu sentei e escutei o disco. Depois de muito tempo, tinha muito tempo que eu não escutava o disco, assim, né? Da play, com atenção e tudo mais. E daí escutei o disco inteiro e dei uma olhada aqui no, nos meus arquivos, nas coisas que eu tinha gravado aqui, guardado, né, em HDs. Eu tenho as demos e a pré-produção e as coisas que a gente fez pro disco. Então, é muito doido, eu fui escutando e meio que comparando uma coisa da outra, que as coisas foram virando. E eu lembro que, assim, o Andrés me... foi bem no momento que eu comecei a usar o Pro Tools e comecei a trabalhar e tentar. Comecei a trabalhar, né? Produzir bandas e mexer com gravação e tudo mais. Eu tinha acabado de montar meu primeiro home studio, assim, de verdade, em casa, né? Em São Paulo, bem antes do Family Mob. E eu lembro que o Andrés me mandou uma pasta com alguns riffs que ele tinha, assim, que ele tinha escrito. E daí eu passei aquilo para dentro do Pro Tools, comecei a meio que colocar umas bateras, gravava uma coisa, gravava outra. E eu lembro que muita coisa a gente fez em turnê. A gente foi meio que desenvolvendo né, as ideias. Eu programava uma coisa, a gente escutava junto, ia discutindo aquilo ali. Até que em algum momento, quando a gente parou, né, para começar a de fato ensaiar para gravar o disco, a gente. A pré-produção a gente fez lá em casa, no meu estúdio. Foi meio uma estreia, assim, quase do estúdio, praticamente, né? Eu lembro de gravar várias ideias de bateria no clique, e daí o Andréas veio em casa, eu gravei as guitas dele ali, depois gravei o Derek cantando. Eu lembro que a gente fez meio eu e o Andréas, o Derek colocou algumas ideias de voz, né? Mas nada, não tinha letra, quase nada, se pá, nem nada. Era só, tipo, ideias de onde, né, atacar ali e tudo mais. E quer ver? Olha só, deixa eu botar uma parada aqui. Eu achei essa edição aqui. Isso aqui foi o que veio a ser a Spectrum, né? Que é a música que abre disso. Isso aqui é uma das primeiras ideias. Se liga, vou passar um pouquinho pra frente aqui, que fica um tempão nesse riff. Só.
música vai para um lugar completamente diferente, né? Mas isso aqui é uma dessas que, tipo assim, em cima dos riffs do Andrés, eu acho que isso aqui nem foi dentro da pré-produção, isso foi eu em cima dos riffs dele, editei de um jeito a música, toquei umas coisas em cima. Esse baixo que tá aqui, eu que gravei com uma ideia só para irritar o Paulo. Eu botei umas notas, uma progressão estranhona, assim, só pra encher o saco dele. Tanto que o baixo até para no momento antes de entrar na parte mais rápida ali. Mas é. Enfim, achei um monte de coisas, de pedaços e fragmentos aqui, de coisas que a gente trabalhou. Foi interessante, assim, nostálgico. E ao mesmo tempo, é muito doido você olhar meio de longe agora, assim, no sentido de estar. O processo já aconteceu, já foi printado, já tá há muito tempo, né, que foi lançado. E aí agora você meio que dá uma olhada em cada detalhe, em como que as coisas foram feitas. Então, muito interessante. Olha só, achei outra parte aqui, outra, na verdade, outra tentativa de Spectrum, ainda sem voz, ainda sem nada. Tava eu e o Andreas, e isso já é tocando junto. Aí a música começa mais ou menos do mesmo jeito que tá no disco. Vem com os dois booms ali depois do riff, né? E depois ela vai para uma parte completamente diferente. Ao invés de entrar naquele groove que a gente entra no disco, ela fica rápida. Olha só. Mesma coisa com os dois booms. Nesse groove completamente diferente do que estava. Duas vezes. Agora. Então vai para uma parada completamente diferente, né? Essa música especificamente, a gente meio que junto com o Roy Z, que produziu o disco, né? Que foi a primeira vez que eu trabalhei com ele, se não me engano, a primeira vez que o Sepultura trabalhou com ele, apesar de já conhecê-lo há bastante tempo. Teve algumas coisas que a gente fez meio que na, no spot com ele ali, né? Então, essa é uma das músicas que eu lembro que a gente tinha essa ideia, ia para um lugar meio rápido, mas no, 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 ele falou: cara, esse groove é muito bom, vamos. Eu tenho essa lembrança dele falar: vamos tentar manter essa. Mais quadradão, né? Igual a Spectrum acaba virando no, na primeira música, né? Como primeira música do disco. Então é um desses exemplos que, mesmo a gente tendo a pré toda bem resolvida, né? A gente chegou no estúdio com todas as músicas com um desenho já bem próximo do que a gente queria. O Roy Z, em algumas das músicas, ele foi esse cara que, tipo, ajudou a gente a direcionar e olhar com o olho mais de fora, assim, da banda, ajudando a ter uma direção que fosse mais forte, assim, né? Essa é uma delas. Eu achei uma versão de Kairos aqui, que é engraçado, que não tinha letra. Vou botar pra frente aqui. Esse é o Derek, tipo, jogando coisas em cima. E olha que interessante, na hora do refrão. Vou achar aqui. Chaos. Chaos. Eu lembro que ele tava falando ou chaos, ou algo tipo do tipo, e não tinha o título da música, não tinha, não era Kairos ainda, não tinha a letra, não tinha nada, não tinha essa ideia ainda. Pelo que eu me lembro, era só ele meio que tentando colocar coisas. Aí saiu Chaos. Algumas vezes ele cantava Chaos, algumas vezes ele cantava alguma coisa mais aberta com um A também. E aí, eventualmente, mais para frente, que a letra foi, né, que ele fez a letra com o Andrés e eles fizeram a letra e encaixaram o Kairos, e o Kairos acabou virando o nome do disco, né? Aí é o seguinte, já que eu comecei a falar de alguns momentos ali, né, mostrei algumas coisas das demos e pré-produções e tudo mais, eu queria também falar de alguns momentos do disco que
queria escutar aqui junto e meio que dar uma comentada. Aí, um deles que eu escolhi é na música Relentless, já logo a terceira música do disco, que depois do segundo refrão, eu acho que tem a melhor entrada de solo do disco. Eu acho que o solo é o solo mais legal do disco. E aí você tem uma sessão instrumental basicamente até o fim da música, quase, né? Volta o refrão no final, mas eu acho muito, muito foda isso aqui, ó. E essa parte muito foda, porque tem uma coisa desse disco que eu acho bem foda também, que inclusive é um pouco de um, eu vou falar um pouco de um mix entre o que a gente tinha feito no Alex, no sentido de ser bem orgânico. O Alex, ele é muito orgânico, no sentido de o que tava lá, os takes são pouquíssimas coisas de edição, e quando foram o que tinha de edição eram partes, né? Tipo assim, sei lá, eu gravei três takes da música. Estou falando principalmente de batera, assim, mas no overall, assim, do disco. Mas de batera, no caso, eu lembro de gravar, sei lá, dois, três takes, e aí de repente pegar um pedaço, um verso inteiro de um take que ficou muito, muito foda, juntar com, fazer um comp, né? Dos melhores momentos ali. Mas muito pouco, vários, vários dos takes do disco são takes inteiros. E traz uma vibe bem orgânica, tipo, tocada na hora, assim. O Kairos tem isso com as. Com, ele é menos assim, ele foi um disco mais editado, no sentido de colocado os melhores momentos, né, juntos, assim, as melhores partes juntas. Mas ele tem uma coisa de improviso, que, igual essa parte que entra agora instrumental. Dá para ver que a gente está interagindo, sabe? Tipo assim, tem coisas que não são todas escritas e tipo a gente repetiu várias vezes iguais e aí pegou a melhor execução, sabe? Foram takes diferentes e são takes únicos, sabe? Eu acho isso muito foda. Então nessa parte aqui, por exemplo. Esse outro som também, Dialogue, era um que eu queria colocar, que era uma música muito boa de tocar, assim, o groove, a música é bem groovy, né, é tipo, o riff é pesado e socado, assim, não tem, é muito direto ao ponto, muito simples, cabeçudo, assim, no bom sentido, né. Eu quase disse burro, groove burro, assim. Mas no sentido bruto que eu quis dizer, nesse sentido, né? Muito bom, carregado, assim. E deixa eu colocá-la aqui. Dialogue. É uma entrega espontânea, sabe? Do que ele. Tipo, desde a primeira vez que esse groove apareceu, ele foi isso aí, sabe? Eu não me lembro de ter tocado isso muito de outro jeito. Ele é meio tipo, é o que é, sabe? Muito direto, já conectado com. Ele tem. Tem uma espécie de. Meio outro desses momentos muito espontâneos, assim, que eu tava dizendo, né, de takes que são únicos. O final da música, lá pro final da música, ela começa a ficar nesse vamp, numa repetição ali,
E aí tem uma espécie de solo, entre aspas, né? De bater, uma coisa meio solta assim, que é esse aqui. Um pouquinho antes. Em cima ainda. Então é outro desses momentos, né, que tipo, é um dos takes que foi o que valeu, foi o que ficou assim, que eu acho que é muito massa, porque traz uma coisa muito tipo foto do momento, sabe? Algo que tipo aconteceu muito espontaneamente no estúdio e que printou daquele jeito e tipo é o take, não tem o que falar, sabe? Teve alguns momentos desse disco que foi bem, bem assim. Foi tipo a gente tocando, interagindo e tipo aquele take foi o que ficou. Eu não lembro, eu tava tentando lembrar enquanto eu tava escutando o disco. Teve uma das músicas que foi um take. A gente tocou e funcionou muito bem. E é o que ficou. Não lembro qual que é, mas enfim. Tem vários momentos desse disco que tem essa coisa da espontaneidade que eu acho que são muito foda, né? Que traz uma coisa orgânica. De banda, assim, que eu acho muito massa. A Born Strong é outra música que tem uma sessão na hora do solo, bem pro meio da música. O solo entra com uma frase bem tipo jazzy, assim, causa uma estranheza e logo na sequência vai para uma parte em cinco. Que eu acho super foda, super interessante. É isso aqui que eu tô dizendo. Melodia incrível. Toda torta. Parte que eu achava que era legal. O Andrés, com todo respeito, é um filho de uma puta, né? Porque o cara tá tocando demais, né, bicho? Mas muita, muita coisa inspirada, eu acho, nesse disco, assim. Guitarristicamente falando, fazendo elogios ao Andrés aí, muito, muito bom. Muita coisa de, eu acho, alto nível. De inspiração, assim, guitarristicamente falando, tanto de riffs quanto de melodias, assim, com solos e tudo mais. E o disco é um disco guitarrístico, assim, eu acho. E eu não tô dizendo isso no mau sentido, tô dizendo, assim, a mix do disco é bem guitarra, assim, tem muita guitarra na frente. O Roy Z é guitarrista, né? Obviamente o cara ia fazer isso, brincadeira, mas existe uma conversa guitarrística na frente ali, que eu acho que é muito, muito legal. Eu acho que é uma das características que eu curto do disco. Esse outro som também, Embrace the Storm, eu acho esse riff muito foda, é um dos mais legais do disco. Um riff em três, né? Eu acho muito dominante assim. O jeito que a banda representa ele é muito simples também, muito direto ao ponto. Eu acho que tem um resultado muito forte, assim, muito impactante. E a hora que entra o verso, é um groove completamente torto, né? Porque ele continua em três, só que o um dele dá uma impressão de que ele vai para um outro lugar, ou que ele começa a quebrar, né? E no final da música. A gente mistura o riff principal com esse mesmo groove do verso, que é bem. E eu não lembro de ter sido. Isso não foi uma coisa muito combinada, não. Ela aconteceu naturalmente e a gente deixou, assim. Acostumou com aquele e deixou, né? Mas é isso aqui que eu tô dizendo. Super simples, velho.
deixa ele acontecer. Aí o que acontece que eu acho que é interessante é que assim, o verso fica todo travado, né? Porque o groove, ele atravessa o riff, então ele fica todo tenso, contido, assim, o tempo inteiro, contido, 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 e na hora que entra o refrão, ele sai disso, ele release, assim, né? Ele solta completamente essa tensão. Eu acho bem foda o resultado, sabe, para entregar o refrão. Muito, acho bem foda. E aqui no final que eu tava dizendo, né, que junta as duas coisas. É aqui, ó. Último refrão. Crescendo. Interessante a combinação, né? Tipo, fica tensa de novo, mas ao mesmo tempo dentro do riff que era para estar solto, dá uma sensação diferente, assim, bem legal. Tem uma outra coisa na Embrace the Storm, que eu acabei de lembrar aqui, que eu botei play aqui e lembrei, que acontece. Tem um riff no meio dessa música, velho, que é antes dessa volta pro último refrão, que tem até uma espécie de solo meio fora de ficou difícil verbalizar, mas sabe aquele riff que, tipo assim, você imagina na hora que você tá tocando a parada, velho, é tipo assim, eu vou dar uma voadora no peito da minha avó, sabe como é que é? Tipo assim, eu vou jogá-la de cima do palco, uma parada muito, muito brava, e existe uma crescida pra chegar nesse lugar e largar ela, isso aqui, ó. É tipo assim, não faz sentido nenhum você não escutar isso aqui sendo assim, cara de chupar limão, né? Não tem outro jeito de escutar o riff, é muito, muito bruto. Muito bom. Eu fiz algumas anotações, eu tô parando o vídeo toda hora aqui, porque eu tô meio que relembrando as coisas que eu tinha escrito e as coisas que eu tinha pensado enquanto eu tava escutando o disco e olhando essas demos, né, a pré-produção e tudo mais, para tentar trazer o máximo de informação aqui para dividir com vocês. Tem uma coisa bem geek que eu queria dizer, baterística, né, para todos os bateristas que estão assistindo isso aí, quem tem curiosidade de saber. Esse disco foi o primeiro disco que eu gravei com a Pearl branca, aquela White Marine, que eu usei durante muito tempo com Sepultura, uso até hoje, uso com o Eagle Kill Talent, mas enfim, foi a primeira gravação daquela bateria. E eu lembro que o set, eu montei o set inteiro, né, que eu pedi ele, na verdade, para a Pearl, pro Sepultura, né, pra tocar com a banda. Então era um tamborzinho de 8 que eu usava de efeito aqui do lado esquerdo, como tamborim, meio som bem apertado, um 12, o 13, o 16, o 18 e um outro 18 do lado de cá, e os dois bumbos de 22x18. Foi a primeira gravação dela, então é só uma informação geek, baterística, pra, pra constar. Fora isso, acho que eu queria deixar vocês aqui, agradecer pelo convite mais uma vez aí, por ter participado desse Sepul Quarta, e mais uma vez espero que todo mundo esteja bem, que todo mundo esteja saudável em casa, e vamos manter positivo. E tudo isso vai passar, já, vamos estar todo mundo aí fazendo turnê, tanto Sepultura quanto o Eagle Kill Talent. E é isso, cara. Mandar um abração aí pra todo mundo da banda, mandar um abração pra todos os fãs.
Muito obrigado pelo suporte sempre. E é isso. Beleza? Nos vemos. Valeu. Abraço. As far as I can remember, went through some stuff, and I did a lot of stuff, particularly with Jean as well. As everybody knows, Jean, besides of playing drums, he can play guitar and bass as well. So he helped me over with a bunch of stuff to, you know, to be very, with the arrangements and to be locked down with the drums, most of the stuff. So, you know, that's what else can I remember? We had I think on that record, I'm not sure, but we had a live broadcast for certain amount of hours every day during this recording. Not the whole thing, but we had a live broadcast. And I remember that one day we had a Jack Daniels party. It was a Monday. And you guess what happened? I believe Jack Daniels was a sponsor, and once a week they had guests that would come into the studio and get completely hammered, which was hilarious, to say the least. and that would be the end of the day. But it was a lot of fun. I think it was great for fans to witness what was going on in the studio. So yeah, the album came out and was really a great impact, you know, a great positive response. The tour we did for Kairos was amazing. You know, we went everywhere. We played Bloodstock for the first time, and even Wacken. You know, we did this amazing collaboration with this group from France called Tambor du Bronx, which is a percussive group, which they play huge metal gallons, you know, and they create an amazing heavy metallic sound, you know, and we did that for the first time at Rock in Rio Festival. Actually, when the album came out, like in 2011, was the really first time we presented. We did Spectrum, we did Structure Violence together to record the album. Actually, Structure Violence here, you know, that when the collaboration started, and then we took that to the stage, to Rock in Rio Festival, or the Sunset Stage, and that's where we presented this for the first time. And Rock in Rio was so impressed about the collaboration and the impact we did together, that we were chosen to promote the Rock in Rio 2013. We did this amazing ad, you know, using Structure Violence as the main theme, you know, to announce the Rock in Rio 2013. That was unbelievable. We were able to shoot on a mountainside in Rio, which was insane for a commercial for Rock in Rio. And it was, I don't believe there are many artists or that were allowed to film on that mountainside, but we were able to do that. And it was incredible, incredible experience, being able to record with Tambor du Bronx there, and just the setting, and having helicopter cam, and it was outrageous. You know, it was really over the top, and it was something that was needed and very powerful. Structure Violence song that we had together, and it welded perfectly, you know, with the advertisement, and then the actual show itself was just mind blowing, and I think it caught people off guard. You know, they weren't expecting the power from Tambor du Bronx and us together, and it was one of my favorite Rock in Rios that we've ever played. Yeah, the tour went amazing for Kairos. We went everywhere, and we were really, really busy. And Gian Dolabella, our drummer, was really having a lot of problems and having a hard time keeping the focus on the road, you know, and the family in Brazil. And it is really, really hard, you know, to be on the road and having a family and etc. So you have to have the support all over and all around. And unfortunately, Jean really couldn't deal with that at that time, you know, that period of time. Sepultura was very demanding. You know, Kairos actually was really, really successful, you know, because we did a lot of stuff around Kairos, the touring, the collaborations, and the Rock in Rio, and etc. You know, so we were really, really busy during those days. And the last show we did with Jean was actually at Rock in Rio, when we did the collaboration with Tambor du Bronx in 2011.
And then he decided to leave the band and really take care of his life and rearrange everything around his life, you know. But his collaboration was fantastic, was amazing. We're still good friends. He plays in and he created this new great band, Ego Kill Talent, which have elements of metal, but the elements of pop and many other styles of music. And it's great to see him producing, you know. He's a great musician and a great guy, you know, so it's great to have him here as well together with us, you know. So Kairos, thank you very much. I hope you enjoyed this memories, and subscribe, please subscribe, be a part of this. Sepulquarta is really growing. We're very lucky to have friends all over that are uniting right now, really, to go through this transition phase, so we go back to the stage as soon as possible. So be a part of it. Thank you very much for your support, to watch Sepulquarta every Wednesday, and see you next quarta. All right, valeu, thank you, ciao. Thank you, Sepulnation. Go to sepultura.com.br. Follow Sepultura on all social media profiles. See you next Wednesday.